E eu queria desculpar aí o pessoal aí que tava esperando meus vídeos aí no canal aí mesmo. Eu fiquei. Tava. Meu carro. Aconteceu uns problemas comigo, então não deu pra fazer um vídeo essa semana aí. Fiquei uma semana sem postar vídeo aí, mas eu tô voltando aí, galera. Foi por causa que bateram no meu carro aí. Eu tava atrás de um conteúdo pra gravar pra vocês e acabaram batendo no meu carro aí. Acabou desorganizando tudo. Meu tempo assim, mesmo sem tempo é para gravar tal. Mas eu tô gravando esse vídeo aqui para vocês aqui, tô voltando aí para gravar para a galera aí. Eu fiz um vídeo meio rapidinho aqui para vocês aqui, só para vocês não ficarem sem conteúdo aí mesmo aí. Espero que vocês gostem. Se você gostar desse vídeo aqui, deixe seu like aí logo no começo aí, inscreva-se no canal. Se você é visitante do meu canal, seja bem-vindo aí, volte sempre no canal, te receberei com braços abertos aí. Tiver alguma opinião, alguma dúvida, comentários, pode comentar aí no vídeo aí. Se tiver perguntas também para me responder, pode deixar aí nos comentários perguntas que eu vou responder no próximo vídeo. Pode deixar aí, espero que vocês gostem. E esse vídeo aqui é eu desenhei um Voyage rebaixado aí, super Meu carro. estilão mesmo aí. Pros caras que gostam aí de carro rebaixado aí, de carros customizados aí. Então esse vídeo aí fica pra vocês aí. Espero que vocês gostem. Então, vaza play!